Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo ao canal Felipe Silva. Hoje, domingão, abençoado, estou eu aqui com meu sogro. Vamos fazer uma caminhadazinha aqui na mata em direção ao sítio do cunhado do meu sogro aqui, da irmã do meu sogro. A gente está indo lá para cuidar da comida por uns peixinhos lá. Desculpa só a iluminação aí, a qualidade da imagem, porque é com o meu celular que eu tô fazendo esse vídeo. Geralmente eu uso o celular da minha esposa, mas como tava descarregando, eu tive que usar o meu mesmo. Então, nos acompanha aqui nessa caminhada, ó, estrada de chão, subindo morro. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Você que ainda não é inscrito, nos ajude aí a fazer esse canal crescer cada dia mais. Hoje está tranquilo, não tá chovendo e nem tá com muito sol. Tá um clima agradável, bom pra gente dar uma caminhadinha aí no meio da mata. A gente vai filmando alguma coisa pra vocês aí. E aí, gente, ó. Não dá pra reparar, mas é subida. Subida, estradinha bacana. Barulhinho só da cachoeira lá embaixo. Maravilha. Caminhadinha aí, no meio do caminho a gente vai vendo trilha de animal passando aí, tá vendo? Esse limpo aí, ó. É trilha de animal passando aí. Rastro de animal, né? Passando. Gente, que delícia. Tá aqui no meio dessa natureza. O ar é diferente. Clima é diferente. É muito gostoso, gente. Só pra quem gosta aí de lugar como esse, já vai deixando o seu like aí. Vai deixando o seu like, vai comentando aí. Você também que ama essa. Caminhar, né? No meio da mata aí. Hã? Jussara. É essa Jussara aí, ó. Maravilha. Aí, galera, olha o tamanho do bambuzal aí, ó. Eita! Maravilha. Olha, paisagem. Que estrada, né? Vamos passar aqui, ó. Que é coisa de infância mesmo, aí. Vem com a gente, galera. Vem com a gente. Deixa seu like. Pessoal, desculpa o barulho aí, mas tá uma maravilha. Olha esse poço maravilhoso que tem aqui, ó. A água vem ali, criou uma piscina aqui. Transborda. Passa por aqui, ó. Vai embora, ó. Lá na ponte, onde o meu sogro tá lá na ponte, lá. Que delícia, né, pô? Fique com essas imagens aí, ó. Maravilhosas. Que maravilha, hein? Oh, delícia! Oi? Pessoal, olha que barulho bacana! Muito gostoso, né? O rio tá passando bem aqui embaixo, aqui assim, ó. Lá do outro lado, lá, ó. Não sei se dá pra vocês verem, tem um bananal aqui, ó. Bananal do vô Maurier. Vamos continuar a nossa caminhada, galera. Pessoal, a maioria dos caminhos de trilha para sítio, para roça, sempre tem, né? Uma bica dessa aqui é maravilhosa. Aí vem um fio de Deus, ainda eu coloco um cano aqui assim, para aproveitar a caída da água. Aí eu vou mostrar para vocês aqui uma técnica bacana que meu sogro vai usar com a folha de bananeira, ó. Vamos ver o copinho. Primeiro vai lavar, né? Ele vai lavar aqui a folha. Vai dar uma dobrada aí, ó. Olha que beleza. Olha que maravilha. Fez um cone, virou um copinho. E água pra caramba, meu irmãozinho.
Isso aí. Vai. Aí o curralzinho aí. Vamos subir. Quase terminando, galera. O tamanho da orquídea. Meu sogro plantou no tronco aqui, ó. Orquídea bambu. Ela é bonita a flor dela. Costa daqui. Ó. Ai, tá embaçando. Aí. Olha que lindo. Plantaçãozinha de abóbora. Olha o tamanho do girimum. Vai. Tem mais ali embaixo nascendo. Ele deu flor também. Vamos subir. Olha o córregozinho passando aí embaixo. Aí. Domingão abençoado. E a gente gosta de passar assim. Na roça, no meio do mato. Chegamos aqui. No criador de peixe aqui, ó. Olha o tanto de peixe. Deixa eu passar aqui, cuidado pra não acabar caindo o celular, né? Vem, mas é o que a gente tem no momento. Aí, dá pra ver aí? Estou querendo se esconder agora. Já me vira aqui, ó. Ô, glória! Ó, tem um lá em cima. Aí desaga a água aqui pra baixo. E daqui a água vai caindo pra lá. Muito bom. Muito bom, cara. A gente quer também fazer um desse. Tem que seja menorzinho. Mas lá no nosso lá. Só pra as crianças também poder pescar e. Pesca e devolve. Pesca e devolve. Aqui, ó. Aqui em cima também. Eu sou que foi ali buscar comida pra eles. Tem até uma vara aqui, ó, que as crianças ficam pescando. Ó, outra aqui também. Tem a redinha. Pessoal, deu pra cansar, hein, galera. A gente fica dias sem fazer uma caminhada dessa. Quando chega a fazer, enquanto você tá caminhando, beleza. Quando você para, aí começa a suar, feito... Feito cuscuz no fogo. Viu meu sogro aqui? Dá um pouquinho de comida pra eles agora. Aí meu sogro pegou o puçá ali, ó. Esse é qual? Olha. Esse é tilápia. Olha, tilápia bonita, hein? Eita! Coisa linda. Olha. Cresce mais do que isso ainda, né? Aham. Uhum. Fugiu, abençoado. Pai, esse tilápia é grande aqui, hein? Cuidado aí, hein? Lá no canto tem um. É. Aí! A quantidade! Oh. Já dá um almoço, hein? Olha só, cara. Essa é rosa, né? Ah, meu garoto. Olha que coisa linda, gente. Essa já é normal, né? Tá cega essa aí? Só fechou os olhos, né? Calma, garoto. Agarrou na guerra dela aí. Dele. Ué? Oxe! Ó, já pensou acordar todos os dias com essa imagem? Com essa visão? Olha, eu sei que tem muita gente que gosta de viver na cidade grande, na agitação, eu respeito isso,
Mas se você é dos meus que gosta de quanto mais verde, quanto mais mato, melhor, você vai entender o que eu estou falando. Olha só, eu falo pra minha esposa que eu morro de velho, de velhice num lugar desse. Fica aí com essa paisagem. Se você chegou do serviço aí cansado da batalha do dia, aproveite esse momento para você relaxar. Que visão. Uma bananinha, né? Bota na conta aí do tio e da tia aí. E pra cima do... Quem tá aqui com o papazinho? Olha quem tá aqui. Manda beijo pra todo mundo. Manda beijo. Manda beijo, filho. Manda beijo, filho. Beijo. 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 Isso aí, pessoal. Já chegamos aqui em casa. É, já fomos lá, já tratamos. Deixa eu virar pra cá. Já tratamos lá os bichos. Demos comida pro peixinho. E já retornamos aqui pra casa. A gente pegou um coco, vocês viram lá, a gente pegou um coco e um coco e uma banana. Essa menina aqui gosta muito de água de coco, né, filho? Não é mesmo? Então, agora tá na hora do almoço, né? Aqui no fogãozinho a lenha. O senhor colocou essa chapinha aqui, tá fazendo uma linguiça aqui pra nós. Uma curvina aqui, ó. Nós que limpamos essa curvina aí, não tá muito limpinha não. Nós que limpamos ontem ela aí. Ganhamos ontem, a gente foi lá em Itarituba. Pegamos do nosso tio Valdir lá. A gente tá fazendo aqui uma linguiçinha e uma curvininha fritinha. A Cristaldo já tá ali já, ó. Esperando ver se sobra alguma rebarba. Acho que nem cachorro vai comer, hein, Cristaldo. Come, come. Tirou o filé da corvina. E tá usando a chapinha. Chapinha bacana. Pegou a chapinha, colocou por cima aqui do fogão. E depois que ela esquenta, meu filho. É só coisa boa que sai daí. E aqui a gente tá no tira-gosto. Uma vasilhinha pequenininha, um arrozinho, uma lentilha que minha sogra fez ali. E uma linguiça cebolada aguardando o peixinho aqui, ó, que a gente tá fritando, tá? A gente mudou de ideia, na chapa não deu muito certo, começou a agarrar. A gente tá fritando aqui a corvina. Pessoal, suquinho de abacaxi cortelã, uma comidinha aqui, ó, no fogão a lenha. Eita, domingo abençoado, tem vida mais barata, mas não presta. Isso aí, pessoal. Bom apetite pra todo mundo aí. Saiu o abençoado peixão aí, ó. A gente tá aqui já devorando. Maravilhoso como esse, olha o que essa mulher me fez pedir pra nós. É, aqui no açaí da Barra, né, irmão? Açaí da Barra. Uma Marmitex de 1 kg de açaí, menino. Pro sorriso e pra felicidade dessa garota. Cadê o sorrisão? Cadê o sorrisão? Oh, meu Deus, já vai postar também nos stories dela. Isso aí, gente. É isso aí, pessoal. Então a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado a cada um de vocês que nos acompanharam nesse vídeo. Obrigado pelo seu like, pela sua participação. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. A cada dia que se passa, nós estamos crescendo aí, não somente em números, mas em pessoas que vão nos ajudando, assistindo, compartilhando. Isso é muito bom e a gente espera sempre fazer vídeos, um conteúdo agradável para vocês. Muito obrigado a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Dá tchau, filho. Dá tchau. Tchau. Manda beijo. Manda beijo.